Ok. Ata da 32ª reunião especial da segunda sessão legislativa. Agora 10 horas e 15 minutos, estamos de volta ao vivo aqui do plenário e passamos a acompanhar a reunião extraordinária da manhã desta quarta-feira, dia 21 de agosto. Na pauta estão 24 projetos. A reunião foi aberta pelo deputado Alencar da Silveira Júnior e, nesse momento, o deputado Mauro Tramonte faz a leitura da ata da reunião anterior. Vamos acompanhar. A presidência declara aberta a reunião. Comparecem os deputados Betinho Pinto Coelho, Adriano Varenga, a deputada Beatriz Cerqueira e os deputados Tito Torres e Ulisses Gomes. O presidente, nos termos do parágrafo 2º do artigo 39 do Regimento Interno, dispensa a leitura das atas das três reuniões anteriores, as quais são dadas por aprovadas, e a subscreve. Informada a destinação da reunião, compõe a mesa o excelentíssimo senhor Bernardo Carneiro de Souza Guimarães, a excelentíssima senhora Larissa Salles, delegada de Polícia Civil, representando a Polícia Civil de Minas Gerais, e os deputados Ulisses Gomes, Tito Torres e Adriano Varenga, este autor do requerimento que deu origem a esta homenagem. Registrada a presença de convidados, ouve-se o hino nacional. Após a exibição de vídeo, fazem uso da palavra o deputado Adriano Varenga e a senhora Cíntia Chagas, e após entrega de título, o senhor Bernardo Carneiro de Souza Guimarães. Isso posto, o presidente profere palavras alusivas ao evento. Agradece a presença de todos e, cumprindo o objetivo da convocação, encerra a reunião, convocando as deputadas e deputados para a ordinária de amanhã, dia 20, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Levante-se a reunião. Ata da reunião ordinária da 2ª Sessão Legislativa Ordinária da 20ª Legislatura, em 20 de agosto de 2024. Presidência da deputada Leninha. Às 14 horas e 14 minutos, comparece a deputada Leninha e os deputados Duarte Bechir, Antônio Carlos Arantes, Bosco, Caporezo, Charles Santos, delegado Cristiano Xavier, doutor Jean Freire, Eduardo Azevedo, Gil Pereira, a deputada Ione Pinheiro e os deputados João Magalhães, Mauro Tramonte, Tito Torres, Ulisses Gomes e Zé Guilherme. Com a presença de 16 parlamentares, a presidência deixa de abrir a reunião por falta de quórum e convoca as deputadas e os deputados para a extraordinária de amanhã, dia 21, às 10 horas, nos termos da edição do edital, digo, de convocação, e para a ordinária também de amanhã, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Estas são as atas, senhor presidente. Em discussão a ata, não havendo aqui sobre elas manifesto, dou por aprovada. Nos termos do edital de convocação, a presidência passa a segunda parte da reunião com discussão e votação da matéria constante na pauta. Essa presidência suspende a reunião por alguns minutos para entendimento da liderança. Agora chega ao plenário, a reunião foi reaberta pelo deputado Tadeu Leite, presidente da Casa. Vamos acompanhar. Combinado com o artigo 32 do Regimento Interno, deixe de receber requerimento do deputado Sargento Rodrigues solicitando retirada de pauta do projeto 2238 de 24. Antes de colocar outro requerimento em votação, primeiro agradece a presença da deputada federal Célia aqui no nosso plenário. Seja bem-vinda ao Parlamento Mineiro e passo pela ordem a palavra ao deputado Sargento Rodrigues. Presidente, queria cumprimentar a Vossa Excelência, desejar a todos os colegas deputados e deputadas um bom dia, mas para trazer aqui, presidente, a minha indignação pela insistência do governo em pautar o PL 2238. É óbvio, presidente, que a insistência parte do governador Romeu Zema para tratar de uma matéria que é extremamente maléfica aos servidores civis do Estado de Minas Gerais. Por várias vezes, presidente, nós debatemos
esse assunto na Comissão de Administração Pública e na Comissão de Segurança Pública. E esse projeto traz contribuições excessivas, deputado Fábio Avelar, exatamente para aqueles servidores que ganham o menor salário. Então, nós temos uma massa de servidores do Estado de Minas Gerais, e é bom que Vossa Excelência fique atento à matéria, temos uma massa de servidores que ganham até 2 salários mínimos, que é a grande maioria no Estado. E são esses servidores os maiores prejudicados pelo projeto de lei 2238. Ele traz contribuições a mais pelos filhos, pelo cônjuge, ou seja, e também a questão do teto salarial. Então, presidente, eu falo aqui que o governo Romeu Zema, mais uma vez, traz aqui um castigo para os servidores. O servidor público em Minas Gerais, seja ele civil ou militar, não tem um minuto de sossego neste governo de Romeu Zema. Ou seja, é um governo que persegue servidor público, é um governo que não gosta de servidor público, é um governo que tudo que ele pode fazer para prejudicar o servidor, ele prejudica. Mas, quando se trata da verdadeira casta de privilegiados, que são o governador, o vice-governador, o senhor Matheus Simões, os secretários de Estado, aí a conversa muda. Aí não é a inflação que os servidores estão pedindo, e sim um aumento real de 151%. Ou seja, foram quase 300% de aumento para a casta de privilegiados do Estado. E é o passo que, para o servidor, o governo encaminha projeto atrás de projeto que traz aí um prejuízo maior ao tão combalido bolso do servidor público aqui em Minas Gerais. Então, presidente, a nossa intervenção na data de hoje é o seguinte: nós vamos, estou inscrito para discutir, presidente, vou discutir a matéria, vou obstruir a matéria, já pedi para a matéria ficar por último, mas nós vamos fazer de tudo para que esse projeto saia da pauta hoje. E eu conclamo os demais colegas, deputados e deputadas que estão aqui acompanhando o plenário dessa casa: nós não podemos deixar votar o PL 2238. Esse projeto é extremamente prejudicial aos servidores civis do Estado de Minas Gerais. Os servidores já não aguentam mais pagar tantos valores de previdência, de filhos, de cônjuge, já ganhando um salário tão defasado como ganha aqui em Minas Gerais. Portanto, presidente, é um apelo que eu faço a Vossa Excelência, que Vossa Excelência construa, inclusive, um acordo de líderes para que o projeto seja retirado. E também conclamo os demais colegas, deputados e deputadas, que possam se inscrever para discutir esse projeto, para que ele não chegue sequer a receber as emendas em plenário. Muito obrigado, presidente. Obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Pela ordem, primeiro o deputado Alencar, que já estava escrito, e após o deputado Leleco. O deputado Alencar tem a palavra. Deputado Leleco tem que respeitar os mais velhos mesmo, senhor presidente. Não tenha dúvida disso, ainda mais ele está com um visual novo, com a nova cabeleira, ele tem que respeitar. E vai ficar branco daqui a pouquinho, viu, Leleco? Senhor presidente, agora voltando a que nós estivemos na última segunda-feira na cidade de Vitória, numa reunião da Unali. E, depois de muita discussão, senhor presidente, nós conseguimos aprovar um documento para ser enviado para todos os deputados do Brasil, não só os 1.057 deputados das assembleias, aos presidentes de assembleias, mas ao Congresso e todos os deputados. A nossa preocupação, repito mais uma vez, com relação ao jogo, senhor presidente. O jogo hoje, na forma que está sendo feito e legalizado pelas plataformas, ele está trazendo uma pandemia de vício e uma jogatina desafronhada. E que nós estamos vendo hoje, senhor presidente, o garoto de 8 anos, de 9 anos, de 10, o idoso de 50, de 60, o pai de família entrar no telefone celular
e começar a jogar. Porque fica muito fácil, senhor presidente, da maneira que foi. Eu quero lembrar mais uma vez que eu tenho 36 anos de vida pública e, nesse período todo, eu sempre lutei pela legalização do jogo. Sempre falei que o jogo ilegal atende a poucos. E, com certeza, senhor presidente, essa legalização tinha que chegar, mas não da maneira que está chegando. Algum lobby no Congresso aconteceu e foi muito pesado com relação a essa liberação. Eu acho que, se a polícia hoje não começar a investigar, começar a fiscalizar, nós vamos ter pessoas crescendo viciadas, não só no telefone, que é a preocupação nossa, mas principalmente no jogo do telefone. Estava na hora de Minas Gerais e todo o Brasil sentar o seguinte: vamos legalizar o jogo, mas vamos levar o jogo em lugares adequados, em lugares que o menor não entra, em lugares que vai ter fiscalizado, lugares onde você, para adentrar nesses lugares, você tem que apresentar os seus documentos. Você vai ter nós vamos ter uma lista de jogadores compulsivos que nós vamos afastar, e a própria loteria o governo que está recebendo, que vai receber todos esses impostos, ele vai ter a condição de fiscalizar e ajudar esses jogadores. Mas, da maneira que está sendo feita hoje, pelo telefone, senhor presidente, nós estamos assustados. Então, nós aprovamos essa solicitação, e eu faço a você, ao senhor, Vossa Excelência, que essa casa crie uma comissão temporária, ou em qual comissão que nós vamos fazer um trabalho intenso com relação a esse período que a gente está tendo aí, nessa vagância que está da lei, até chegar à lei certa, para a gente conseguir discutir esse problema do jogo e da jogatina que está pelo telefone. Essa, senhor presidente, é a minha questão de ordem nesta manhã, e peço a Vossa Excelência e aos deputados que possam ajudar nesse trabalho. E repito mais uma vez, o jogo pelo telefone está se tornando uma pandemia em Minas Gerais e no Brasil. Muito obrigado. Obrigado, deputado Alencar. Deputado Aleco, pela ordem. Logo após, eu quero aqui pedir atenção ao plenário, nós vamos dar início ao processo de discussão e votação dos projetos. Bom dia, presidente Tadeu, deputados e deputadas. Nossa questão de ordem é também somar esse esforço para denunciar esse ataque do Zema ao IPSENG, e é a forma mais cruel de atacar o servidor, o trabalhador e trabalhadora que presta serviço no Estado e que coloca a política pública. O aumento da contribuição é de até 81,72%, assim como a venda do patrimônio do IPSENG, este que é um patrimônio construído pelos servidores e que ainda resta para a dignidade de atendimento ao social, à situação médica, para além da sobretaxa aos idosos. É um ataque descarado aos idosos que dependem do IPSENG, assim como a taxação de filhos menores de 21 anos, cortes na cobertura de internações e procedimentos e desmonte do IPSENG Saúde. Então, nós estamos, enquanto Bloco Democracia e Luta, somados àqueles que aumentaram o nível de consciência e que vão, por um processo justo, fazer a obstrução nesse plenário deste ataque de Zema contra o povo de Minas. Quem ataca idoso, servidor, quem ataca, quem leva a política pública, tem que ter um movimento de obstrução e tem que compreender que não se pode fazer maldade quando se pode fazer, na verdade, uma correção. É preciso que se invista no IPSENG, ao contrário do que faz Zema, que quer destruí-lo. Então, nossa questão de ordem é também, enquanto Bloco Democracia e Luta, para que esta obstrução seja acompanhada dos deputados da base. Não vão aí ficar também defendendo Zema, porque a base vai cobrar de você, sobretudo nas eleições que se aproximam. Obrigado, presidente. Obrigado, deputado Leleco. Presidência solicita o deputado Mauro Tramonte que faça uma rápida chamada das deputadas e deputados para iniciarmos o processo de discussão e votação da manhã de hoje. Pois não. Leninha, deputada Leninha. Duarte Bechir. Betinho Pinto Coelho. Antônio Carlos Arantes.
Alencar da Silveira. João Vitor. Adriana Varenga. Amanda Teixeira. Ana Paula Siqueira. Andréa de Jesus. Arlen Santiago. Arnaldo Silva. Beatriz Cerqueira. Bela Gonçalves. Betão. Bim da Ambulância. Bosco. Bruno Engler. Caporezo. Carlos Henrique. Cássio Soares. Celinho Sintracel. Charles Santos. Chiara Biondini. Coronel Henrique. Coronel Sandro. Cristiano Silveira. Delegada Sheila. Delegado Cristiano. Dorgal Andrada. Douglas Mello. Doutor Jean. Doutor Paulo. Doutor Paulo. Doutor Wilson. Doutor Jorge Ali. Doutor Maurício. Eduardo Azevedo. Elismar Prado. Enes Cândido. Fábio Avelar. Gil Pereira. Grego da Fundação. Gustavo Santana. Ione Pinheiro. João Júnior. João Magalhães. Leandro Genaro. Leleco Pimentel. Leonildo Bolsos. Lohana. Lucas Asmar. Lude Falcão. Luizinho. Macaé Evaristo. Maria Clara. Mário Henrique Caixa. Marli Ribeiro. Marquinho Lemos. Mauro Tramonte presente. Nayara Rocha. Neilando Pimenta. Oscar Teixeira. Professor Cleito. Professor Wendel. Rafael Martins. Raul Belém. Ricardo Campos. Roberto Andrade. Rodrigo Lopes. Sargento Rodrigues. Tiago Cota. Tito Torres. Ulisses Gomes. Vitório Júnior. Zé Guilherme. Zé Laviola. Tá, pois. Presidente solicita a segunda chamada, deputado. Pois não. Leninha. Betinho. Antônio Carlos Arantes. João Vitor Xavier. Amanda Teixeira. André de Jesus. Arlen Santiago. Arnaldo Silva. Bela Gonçalves. Betão. Bim da Ambulância. Bosco. Caporezo. Charles Santos. Coronel Henrique. Coronel Sandro. Cristiano Silveira. Delegada Sheila. Delegado Cristiano. Douglas Mello. Doutor Paulo. Doutor Wilson. Doutor Maurício. Eduardo Azevedo. Elismar Prado. Opa. Coronel Henrique Chirão. Gustavo Santana. Ione Pinheiro. Leandro Genaro. Leonídio Bolsas. Lucas Asmar. Lute Falcão. Luizinho. Maria Clara. Marli Ribeiro. Nayara, lá que está presente. Neilando. Oscar Teixeira. Professor Cleiton. Professor Wendel. Rafael Martins. Raul Belém. Rodrigo Lopes.
Tiago Cota, Tito Torres, Vitório Júnior. Senhor presidente, 39 presentes. Senhor presidente, 39 deputados e deputados presentes. Obrigado, deputado Mauro. Mais 3 deputados em comissão, portanto, há quórum para darmos continuidade e iniciarmos a discussão e votação. Portanto, nesse momento, em votação, requerimento do deputado Sargento Rodrigues, que solicita, nos termos do artigo 281 do Regimento Interno, a inversão de pauta dessa reunião, de modo que o projeto de lei 2.238/24 do governador do Estado seja apreciado em último lugar. Em votação, os deputados e deputadas que aprovam, pelo menos como se encontra, está aprovado. Portanto, vamos dar início à votação em primeiro turno do projeto de lei 1076 de 2019, do deputado Bruno Engler, que dispõe sobre a criação do Cadastro Estadual de Homicidas, de agentes de segurança pública e da outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresentou. A Comissão de Segurança Pública opinou pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresentou. Emendado em plenário, voltou o projeto à Comissão de Segurança Pública, que opina pela aprovação na forma do substitutivo número 3 que apresenta e pela rejeição das emendas números 2 a 4. Vem à mesa, requerimento do deputado Ulisses Gomes, solicitando a votação destacada da emenda número 4. A presidência defere o requerimento nos termos regimentais. Portanto, vamos dar início nesse momento e peço a atenção de todas as deputadas e deputados, pois vamos dar início à votação do substitutivo número 3, salvo emendas e destaque. Em votação. Em votação nesse momento, o projeto de lei do deputado Bruno Engler, o objetivo é criar um cadastro estadual de homicidas de agentes de segurança pública. Esse cadastro deve ser público, segundo o deputado, por meio de canais eletrônicos e digitais e deve constar o nome completo e também a fotografia do assassino. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Na Comissão de Constituição e Justiça, esse projeto que cria o Cadastro Estadual de Homicidas foi anexado a ele uma proposta de conteúdo de outro projeto de lei sobre o mesmo assunto do deputado Sargento Rodrigues, que institui a criação de um banco de dados com informações sobre pessoas acusadas e condenadas pela prática de crimes contra agentes de segurança pública. Votaram sim 39, senhoras e senhores deputados, não houve voto não ou em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 3, salvo emendas e destaque. Com aprovação do substitutivo número 3, ficam prejudicados a emenda número 1, os substitutivos 1 e 2 e o projeto original. Nesse momento, nós vamos dar início à votação das emendas números 2 e 3, com parecer pela rejeição. Em votação. Nesse momento, o texto principal já foi aprovado, né, em primeiro turno, e agora algumas emendas a esse projeto que estão sendo votadas. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação e pede atenção às deputadas e deputados. Em votação.
Em votação aí, as emendas número 2 e 3, a número 2 restringe o compartilhamento das informações destinadas à CEJUSP apenas aos órgãos e agentes de inteligência e planejamento operacional. A emenda número 3 estabelece que todos os acessos ao banco de dados seja registrado de forma individualizada, constando a identificação do agente que realizou o acesso e outros, assegurando assim o compartilhamento de informações entre os órgãos correcionais. Votaram sim 4, senhoras e senhores deputados. Votaram não 35, senhoras e senhores deputados. Registro o voto não do deputado Adriano Alvarenga. Deputado não, do deputado Zé Guilherme. Retifica o meu voto não, presidente. Retificar o voto da deputada Bela para não. Portanto, estão aprovadas, rejeitadas as emendas números 2 e 3. E nesse momento vamos iniciar a votação da emenda destacada número 4, com parecer pela rejeição. Em votação. Essa emenda número 4 limita o conteúdo do banco de dados a informações relativas a crimes cometidos contra servidores especificados no exercício de suas funções. É o que diz a emenda número 4, que está sendo analisada e votada agora pelos parlamentares. Presidência, vai proceder à segunda chamada de votação e pede atenção àqueles deputados que, porventura, ainda não proferiram seu voto. Em votação. Votaram sim 43, senhoras e senhores deputados, não houve voto não em branco, portanto está aprovada a emenda número 4. Votação em primeiro turno para projeto de lei número 818/23 da deputada Leninha, que altera a lei 23.904 de 3 de setembro de 21, que dispõe sobre a garantia de acesso das mulheres em situação de vulnerabilidade social a absorventes higiênicos no Estado. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do subsídio número 1 que apresentou. A Comissão dos Direitos da Mulher opinou pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresentou, e a Comissão de Fiscalização Financeira opinou pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 da Comissão de Direitos da Mulher. Emendado em plenário, voltou o projeto à Comissão dos Direitos da Mulher, que opinou pela rejeição das emendas número 1 a 4. A presidência retira o projeto de pauta pela ausência da autora. Discussão em turno do projeto de resolução número 36, de 24, da mesa da Assembleia, que concede o título de cidadão honorário do Estado a Jorge Rebelo de Almeida. Em discussão, projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. Esse é um projeto da mesa da Assembleia, um projeto de resolução que concede o título de cidadão honorário do Estado a Jorge Rebelo de Almeida pelos relevantes serviços prestados ao Estado. Ele é diretor do Grupo Hoteleiro Vila Galé. Segundo os parlamentares, essa homenagem é um reconhecimento à sua atuação para o incentivo ao desenvolvimento do turismo no Estado. Presidência solicita a votação de segunda chamada. Em votação. Então, está sendo votado o projeto de resolução número 36 da mesa, que concede o título de cidadão honorário a Jorge Rebelo de Almeida pelos relevantes serviços prestados. É uma forma que os deputados e a própria Assembleia encontram para homenagear pessoas importantes para a comunidade. No caso, o senhor Jorge Rebelo é diretor do Grupo Hoteleiro Vila Galé. É um reconhecimento aí pela atuação dele no desenvolvimento do turismo no Estado. Votaram sim 43, senhoras e senhores deputados, um voto não em branco, portanto está aprovado. Discussão em turno único do projeto de lei número 735 de 23, da deputada Ana Paula Siqueira, que institui o Dia Estadual de Conscientização sobre as Síndromes de Ehlers-Danlos e o Transtorno do Espectro Hipermobilidade.
A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta a Comissão de Saúde, opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Portanto, vamos dar início... Vai encaminhar? Para encaminhar a deputada Ana Paula Siqueira. Presidente, bom dia, colegas deputadas, colegas deputados. Nós vamos votar esse projeto, gente, em turno único, um projeto que institui o Dia Estadual dessa doença, que é uma doença rara, uma doença que acomete uma em cada 5 mil pessoas no Brasil e também no estado de Minas Gerais, uma doença que foi motivo de audiência pública aqui na Comissão em Defesa dos Direitos da Mulher, porque acomete majoritariamente meninas e mulheres. Nós recebemos aqui na audiência, e eu queria fazer uma saudação, a jovem Ágata, juntamente com a sua mãe, que vieram fazer alguns relatos da dificuldade da vida das pessoas com essa síndrome. É uma síndrome raríssima, pouco conhecida, inclusive, dos médicos. E há a necessidade de uma atenção muito especial. Essa jovem menina, Ágata, consome diariamente 50 comprimidos para dar conta de todas as dores e de todo o mal-estar que essa doença provoca. Desses 50 comprimidos, apenas 2 são disponibilizados pelo Sistema Único de Saúde. Então, as pacientes e os pacientes que sofrem dessa síndrome precisam da atenção, e essa é uma doença que precisa ser mais conhecida pela nossa população e pela medicina, pelo corpo técnico, para que seja possível uma atenção. Recebemos aqui também várias especialistas e especialistas que são impactados com essa doença. E eu queria aproveitar aqui para dizer, a síndrome Herdanus é um grupo de 13 doenças hereditárias do tecido conjuntivo, que enfrenta grande desconhecimento. Esse grupo de doenças afeta uma em cada 5 mil pessoas. Elas decorrem de diversas alterações genéticas que afetam principalmente a produção de colágeno, algo muito importante no nosso organismo, e ataca principalmente os órgãos internos. Então, gente, eu queria pedir aqui para vocês o voto nesse projeto. Esse é o projeto que institui o Dia Estadual, mas também temos tramitando aqui na Casa o projeto de lei 730 de 2023, que institui a Política Estadual de Atenção à Pessoa com Síndrome de Herdanus. Então, eu peço para vocês a atenção e o voto, porque é muito importante darmos visibilidade a um problema que afeta a vida da nossa população, especialmente das nossas mulheres. Muito obrigada, presidente. Caminho o voto, sim. Obrigado, deputada Ana Paula. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 1. Em votação. Em votação, projeto que é analisado em turno único aqui pelos parlamentares, projeto da deputada Ana Paula Siqueira, que institui o Dia Estadual de Conscientização sobre as síndromes de Ehlers-Danlos e os transtornos do espectro de hipermobilidade, no dia 15 de maio. Presidência, vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. A síndrome de Ehlers-Danlos engloba aí 13 doenças hereditárias e prejudicam principalmente a produção de colágeno, causando, entre outras coisas, a fragilidade do tecido. O dia também será de conscientização sobre os transtornos do espectro de hipermobilidade, que causam a hipermobilidade articular, instabilidade, lesão e dor nos pacientes. Votaram sim, 41 senhoras e senhores deputados, não voto não ou em branco, registro voto sim, deputado Roberto Andrade, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em segundo turno, projeto de lei 5.296 de 2018, do deputado doutor Jean Freire, que assegura a equidade de tratamento aos usuários do SUS na rede privada complementar que integra a rede de atenção à saúde no Estado. A Comissão de Saúde opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, o projeto não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Para encaminhar, deputado? Para encaminhar, deputado doutor Jean. Serei breve, senhor presidente. Motivo de encaminhar é a felicidade de ver esse projeto chegar aqui nesse plenário para votação.
Eu que trabalho no Sistema Único de Saúde desde adolescente, vi o SUS nascer e um dos princípios, deputado Leleco, do SUS é a equidade. Então, que nós reconhecemos o trabalho dos hospitais da rede privada complementar, mas é importante que os pacientes do SUS tenham equidade. Não tem sentido, muitas vezes, o paciente particular e de plano de saúde ser atendido prioritariamente. Muitas vezes, fruto de emenda parlamentar de vários deputados aqui, são comprados aparelhagem para esses hospitais. E as prioridades são para cirurgias, para o paciente de plano de saúde, para paciente particular. Então, esse projeto visa essa equidade, dar mais a quem tem menos. Eu peço o voto dos companheiros deputados. Obrigado, doutor Jean. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. Em votação, em segundo turno, o projeto do deputado doutor Jean Freire, que assegura a equidade de tratamento aos usuários do SUS na rede privada complementar, que integra a rede de atenção à saúde do Estado. De acordo com o projeto, esse tratamento deverá ser obedecido no acesso a insumos, medicamentos e equipamentos e também na relação com os pacientes, garantindo-se as mesmas condições dos pacientes particulares. Presidência, vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. O projeto do deputado Dr. Jean Freire prevê ainda que as unidades que compõem essa rede deverão afixar placas informativas sobre esse direito e o descumprimento do direito implicará no descredenciamento da unidade. As condições igualitárias de tratamento devem observar o disposto também nos contratos e convênios pactuados entre o poder público e os estabelecimentos privados. Votaram sim, 46 senhoras e senhores deputados, o voto não em branco, portanto está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno, projeto de lei número 176 de 23, da deputada Alê Portela, que institui a campanha de combate a golpes financeiros praticados contra idosos e da outras providências. A Comissão do Trabalho opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno em discussão o projeto. Não há oradores inscritos, encerra essa discussão, portanto vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. Projeto da deputada Alê Portela, em segundo turno, que institui a campanha de combate a golpes financeiros praticados contra pessoas idosas. Segundo a parlamentar, os golpes financeiros contra a pessoa idosa vêm aumentando exponencialmente, porque além dos fraudadores desenvolverem estratégias cada vez mais elaboradas, muitas vezes as pessoas idosas têm menos domínio sobre recursos tecnológicos, fazendo com que seja necessário um engajamento coletivo para reduzir essa situação. Presidência, vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim, 40, senhoras e senhores deputados, o voto não em branco, portanto está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno, projeto de lei 765 de 23, da deputada Beatriz Cerqueira, que declara como patrimônio histórico e cultural de natureza imaterial da educação do Estado, o Instituto de Educação de Minas, localizado no município de Belo Horizonte. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno em discussão o projeto. Na hora, oradores inscritos, encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. Presidente, resista meu voto. Em análise também, em segundo turno, o projeto da deputada Beatriz Cerqueira, que declara como patrimônio histórico e cultural de natureza imaterial da educação aqui em Minas, o Instituto de Educação, o IENG, que fica aqui em Belo Horizonte. De acordo com a deputada, o IENG é uma das mais tradicionais escolas públicas de Belo Horizonte e a maior escola da rede estadual do Estado. Presidência, vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. O Instituto de Educação foi fundado em 1906, originalmente preparava moças para o magistério. Em 2001, a Escola Estadual Luiz Peçanha e a Escola Estadual Presidente Kennedy foram integradas ao Instituto de Educação, que passou a ser aí uma única unidade. A história do Instituto de Educação começou na capital do estado de Minas Gerais.
Votaram sim, 39, senhoras e senhores deputados. O voto não em branco, portanto, está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno do projeto de lei. Registro voto sim, deputado Roberto Andrade. Discussão em segundo turno do projeto de lei 814 de 2023, da deputada Bela Gonçalves. Reconhece como de relevante interesse cultural e ambiental do Estado a retomada de terras indígenas. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, o projeto não era. Para encaminhar. Deputado Caporezzo está inscrito para discutir. E discutiu encaminhar, deputado? Em discussão, o projeto na hora 2, encerra essa discussão para encaminhar, deputado Caporezzo. Estou para encaminhar também, presidente. Colegas deputados, deputadas, eu acho muito interessante como que a esquerda ela tem a capacidade de usar as massas contra elas mesmas, né? Dizem que representam os negros, mas não propõem nada de positivo para eles. Dizem que representam os homossexuais, mas também não propõem nada. Fazem deles apenas massa de manobra. E a mesma coisa acontece agora com esse projeto de reserva indígena. 13% de todo o território nacional já pertence aos índios. Mas essas pessoas querem realmente cuidar dos índios? Não! Eles estão fazendo o que Cabral fez, trocando pau-brasil por espelho. Isso aqui favorece apenas o interesse de ONGs internacionais que não querem que o povo brasileiro possa explorar as riquezas que existem, por exemplo, debaixo do solo, nesses territórios. Territórios, inclusive, aqui em Minas Gerais, aonde essas terras indígenas não poderão ser exploradas. Mas será? Será que a esquerda está realmente preocupada com o bem-estar dos índios ou em frear o desenvolvimento do Brasil para favorecer interesse das ONGs internacionais, de países de fora do Brasil que querem oprimir a nossa gente? Votar esse projeto é votar contra o povo brasileiro. Se a esquerda realmente se preocupasse com os indígenas do Brasil, teriam falado alguma coisa quando aumentou em mais de 50% as mortes do povo Yanomami aqui esse ano. Mas na época do Bolsonaro era o genocídio contra os índios. Agora é o genocídio do bem, porque é o genocídio do Lula. Então, quem votar nisso daqui está votando contra o desenvolvimento de Minas Gerais e inviabilizando a utilização desses territórios, inclusive pelos próprios indígenas. Vamos parar de colonialismo mascarado aqui dentro. A direita vive Minas Gerais. Obrigado, presidente. Senhor presidente. Obrigado, deputado Caporezzo. Para encaminhar, deputada Bela. Para encaminhar. Após a deputada Bela, deputado João Magalhães. Presidente, eu acho que essa Câmara, que essa Assembleia, ela está cheia de... está farta de extremismos. É um projeto de relevante interesse cultural, uma homenagem ao Merongue, cacique Merongue, meu amigo que faleceu recentemente. A deputada federal Célia Chacriabá esteve aqui, inclusive, para a ocasião de votação desse projeto de lei, que não representa, gente, nenhuma ameaça para Minas Gerais. É só o reconhecimento do valor da cultura indígena, do povo indígena que existe em Minas Gerais para o meio ambiente, para a sociedade mineira. Afinal de contas, Minas Gerais tem muitos povos indígenas e eles merecem ser respeitados, reconhecidos pela essa Assembleia Legislativa. Então, eu peço o voto sim a esse projeto, que é um projeto, como se pode dizer, né, de relevante interesse cultural. Obrigado, deputada Bela. Para encaminhar, deputado João Magalhães. Senhor presidente, rapidamente, ontem, na reunião de líderes, nós discutimos esse projeto. Apesar do título ter uma conotação diferente, acho que não impacta em nada as comunidades, não impacta em nada as liberdades. Então, nós vamos encaminhar favorável ao projeto. Obrigado. Obrigado, deputado João. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação.
Também em votação final, projeto de lei da deputada Bela Gonçalves, que reconhece como de relevante interesse cultural e ambiental do Estado a retomada de terras indígenas. Segundo ela, as retomadas também cumprem um papel fundamental na preservação do meio ambiente. Presidência, vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Para comprovar que realmente é fundamental para a preservação ambiental a aprovação desse projeto, a deputada citou um levantamento feito pela organização MAP Biomas, com base em imagens de satélite, que mostra que entre 1985 e 2020, as áreas mais preservadas do Brasil foram as terras indígenas, tanto as já demarcadas quanto as que ainda esperam por demarcação. Votaram sim, 38, senhoras e senhores deputados. Votaram não, 2 deputados, portanto, nenhum voto em branco, portanto, está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno. Voto sim, presidente, por favor. Registro voto sim, deputado Elismar Prado. Discussão em segundo turno, projeto de lei número 836, de 23, do deputado Fábio Avelar, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Perdigão o imóvel que especifica. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, na hora dos inscritos, encerra a discussão. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. Em votação, também segundo turno, o projeto do deputado Fábio Avelar, que autoriza o governo a doar ao município de Perdigão, cidade que fica no centro-oeste de Minas, um imóvel com área de 360 metros quadrados. O objetivo é que nesse imóvel haja uma unidade básica de saúde. Presidência, vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim, 35, senhoras e senhores deputados, não o voto não, ou em branco, registro voto sim, deputado sim. Ulisses, registro deputada Bela, deputado Adriano, deputado Carlos Henrique, deputada Lohana, portanto está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno, projeto de lei número 926 de 23, do deputado Charles Santos, que altera a ementa e o artigo 1º da lei número 23.764, de 7 de janeiro de 21, institui a política estadual de valorização da vida a ser implementada na rede estadual de ensino. A Comissão de Educação opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, o projeto na hora dos inscritos encerra essa discussão. No decorrer da discussão, foi apresentado ao projeto uma emenda do próprio autor, deputado Charles Santos, que recebeu o número 1, nos termos do parágrafo 4º do artigo 189 do Regimento Interno. A presidência encaminha a emenda com o projeto à Comissão de Educação para parecer. Discussão em segundo turno do projeto de lei 1482, de 23, do deputado Lelete Pimentel, que declara como patrimônio vivo e cultural de natureza material e imaterial do Estado as pescadoras e os pescadores artesanais à atividade da pesca e agricultura familiar. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, na hora dos inscritos, encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. Esse é mais um projeto de declaração de patrimônio cultural, no caso aqui do deputado Leleco Pimentel. Segundo ele, a pesca artesanal e a aquicultura familiar são atividades importantes para a economia e a cultura de muitas comunidades, porque gera emprego e renda para muitas famílias, além de ser uma fonte de alimento para a população, com a garantia de segurança alimentar e nutricional sustentável. Presidência, vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação.
Votaram sim, 43, senhoras e senhores deputados, não voto não e branco, portanto, está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno, projeto de lei número 1484-23, do deputado Arte Bechir, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a banda de música do 3º Batalhão da Polícia Militar de Minas Gerais, no município de Diamantina. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. E passo para encaminhar a palavra ao nosso vice-presidente, deputado Duarte Bechir. Muito bem, meu caro presidente, senhoras e senhores deputados, permita-me aqui, senhor presidente, saudar com muita alegria o tenente Wellington Nascimento, que é regente maestro da banda de música do 3º Batalhão da Polícia Militar. Seja bem-vindo. Também o sargento Edmilson e ainda o major Lacerda, que é subchefe do Centro de Atividades Musicais, e os demais acompanhantes. Sejam os senhores todos muito bem-vindos. Senhor presidente, eu quero fazer um breve relato da importância, dentro do prazo que nos é permitido. O PL 1484 de 23, de nossa autoria, propõe que seja reconhecido como relevante interesse cultural a banda de música do 3º Batalhão da Polícia Militar de Minas Gerais, no município de Diamantina. Justificamos, senhoras e senhores, nossa iniciativa, lembrando a então banda de música do 4º Corpo Militar, atualmente do 3º Batalhão da Polícia Militar, teve sua origem em 1891, portanto, há 133 anos, tornando-se a corporação musical mais antiga da Polícia Militar do nosso Estado. Sob a batuta inicial de João Batista Teixeira, desde então, preserva essa rica tradição e desempenha essa função de maneira notável, guardando as melhores inspirações do grande diamantinense Juscelino Kubitschek. Dentre outros momentos representativos, cabe destacar o papel fundamental desempenhado pela corporação na campanha que levou a cidade diamantina a receber o prestigioso título de Patrimônio Histórico e Cultural da Humanidade. Também por conta disso, a nossa banda de música do 3º Batalhão é amplamente considerada pela comunidade como um tesouro da cidade. As participações marcantes da banda na Vesperata é um dos momentos mais emocionantes desse evento, que já alcançou reconhecimento internacional. Senhor presidente, por tais razões, agradeço a presença dos diamantinenses e cumprimentando a nossa banda de música do 3º Batalhão de Diamantina, na pessoa do seu regente, o tenente Wellington Nascimento, para que eu peço aos colegas e colegas uma salva de palmas. Nós celebramos essa história singular e brilhante da corporação constituída ao longo de mais de 130 anos de existência, sendo justo afirmar que a banda de música do 3º Pelotão da Polícia Militar é merecedora do status de Patrimônio Cultural do Estado de Minas Gerais, um título que deve ser preservado e protegido para o benefício das futuras gerações. Parabéns, Banda de Música do 3º Batalhão. Parabéns, Diamantina. Parabéns aos senhores deputados e deputadas dessa casa, que torna definitivo o legado, a memória, as tradições, a riqueza cultural desta valorosa Corporação Musical de Minas Gerais. É isso, senhor presidente. Muito obrigado. Parabéns. Parabéns, deputado Duarte Bechir, pelo projeto. Um abraço a todos que estão aqui presentes da cidade de Diamantina. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. Em votação, projeto em segundo turno do deputado Duarte Bechir, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a banda de música do 3º Batalhão da PM em Diamantina. Aliás, tem um programa especial, o Acorde, aqui da TV Assembleia, que destaca essa banda que se apresenta na Vesperata, que é um importante evento da cidade, né? Quem quiser acompanhar na nossa programação, também no portal almg.gov.br. Presidência, vai proceder a segunda chamada de votação. Em votação. Segundo o deputado Duarte Bechir, autor do projeto, a banda de música do 4º Corpo Militar, que é atualmente a 3ª do Batalhão da Polícia Militar, teve origem em 1891, sob a batuta inicial de João Batista Teixeira. Ao longo do século XX, a banda se destacou como a principal instituição musical da cidade. A banda tem 133 anos, é a mais antiga da Polícia Militar.
Votaram sim, 45 senhoras e senhores deputados. Registro voto sim, deputado Mauro Tramonte. Não, voto não em branco. Portanto, está aprovado. Registro voto sim, deputado Caixa. Discussão em segundo turno, projeto de lei número 1717/2023, o deputado Celim Sintrocel, que dispõe sobre a prevenção, fiscalização e conscientização da população acerca dos acidentes com animais soltos nas vias públicas estaduais no Estado. A Comissão de Transporte opina pela aprovação do projeto na forma do subsídio número 1, que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não oradores inscritos, encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. Em votação, projeto do deputado Celinho Sintrocel, que trata da prevenção, fiscalização e conscientização da população sobre acidentes com animais soltos nas vias públicas aqui de Minas. É um projeto que está em segundo turno. Presidência, vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. O texto do projeto do deputado Celinho Sintrocel foi atualizado nas comissões. Ele altera a lei que estabelece as diretrizes e os objetivos da Polícia Estadual de Segurança Pública para inserir dispositivos que prevejam a promoção de medidas para a prevenção de acidentes com animais soltos nas rodovias estaduais. As concessionárias de rodovias ficam obrigadas também a adotar medidas para a prevenção de acidentes com os animais soltos. Votaram sim, 44 senhoras e senhores deputados, um voto não em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 1936, de 24, da deputada Nayara Rocha, que reconhece como de relevante interesse cultural a festa de Nossa Senhora da Conceição no município de Pedro Leopoldo. Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. Votação em segundo turno do projeto da deputada Nayara Rocha, que reconhece como de relevante interesse cultural a festa de Nossa Senhora da Conceição no município de Pedro Leopoldo, que essa festa é realizada no mês de dezembro. Segundo a parlamentar, a festa integra o calendário de festas populares da região, realizada anualmente no mês de dezembro. E o reconhecimento como patrimônio cultural é fundamental para a preservação e fortalecimento das tradições que enriquecem a comunidade. Presidência, vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim, 40, senhoras e senhores deputados, o voto não em branco, portanto, está aprovado o projeto da deputada Nayara. Discussão em primeiro turno, projeto de lei número 2695, de 21, do deputado Coronel Henrique, altera a lei número 11.405, de 94, que dispõe sobre a política estadual de desenvolvimento agrícola, a fim de prever que o sistema de ensino do Estado aborde, na educação básica, conteúdos e materiais didáticos que informem a relevância da atividade agropecuária de Minas Gerais e do Brasil. Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Educação opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta e pela rejeição do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça e do projeto original. A Comissão de Agropecuária opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 3 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. Estamos, na verdade, votando o substitutivo número 3 deste projeto. Em votação agora, um projeto do deputado Coronel Henrique, em primeiro turno, que altera a legislação sobre a Política Estadual de Desenvolvimento Agrícola, com o objetivo de prever que o sistema de ensino do Estado aborde na educação básica conteúdos e materiais didáticos que informem a relevância da atividade agropecuária de Minas e do Brasil. Presidência, vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. O substitutivo número 3, ele prevê a eliminação de distorções que afetem o desempenho das funções socioeconômicas da agropecuária e a cooperação com o Sistema Estadual de Educação na disseminação de informações e elaboração de materiais didáticos sobre a atividade agropecuária do Estado.
Votaram sim 42 senhoras e senhores deputados, uma deputada votou não, não houve voto em branco, portanto, está aprovado o substitutivo número 3. Com a aprovação deste substitutivo, ficam prejudicados o substitutivo número 1, 2 e o projeto original. Discussão em primeiro turno do projeto de lei 3.381 de 21, da deputada Ione Pinheiro, que autoriza a Fundação Hospitalar do Estado de Minas Gerais a doar ao município de São Joaquim de Bicas o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo 1 da Comissão de Justiça. Em discussão, o projeto. Não, oradores inscritos, encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 1. Em votação. Em votação, projeto da deputada Ione Pinheiro, em primeiro turno, que autoriza a Fundação Hospitalar de Minas, a FEMIG, a doar ao município de São Joaquim de Bicas um imóvel de 76 hectares com objetivo de regularização fundiária e desenvolvimento de ações relacionadas à saúde, educação, proteção ambiental, geração de emprego e outras atividades de interesse social. Presidência, vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim 45 senhoras e senhores deputados, não houve voto não em branco, registro voto sim deputado Bruno Engler, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 4050 de 22, da deputado professor Wendel Mesquita, que dispõe sobre as normas de concessão e utilização do cordão de girassol como símbolo de identificação das pessoas com deficiências ocultas no estado da outras providências. Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta as comissões da pessoa com deficiência, de administração pública e de fiscalização financeira. Opinam pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão, o projeto, na hora 2, esquisa, encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 1. Em votação. Em votação, primeiro turno, projeto do deputado professor Wendel Mesquita, que trata de normas de concessão e uso do cordão de girassol como símbolo de identificação das pessoas com deficiências. O projeto caracteriza como essas deficiências ocultas aquelas que têm impedimento de longo prazo, de natureza mental, intelectual ou sensorial, que em interação com uma ou mais barreiras pode obstruir a participação plena e efetiva na sociedade em igualdade de condições com as demais pessoas. O texto atualizado nas comissões determina que o uso desse cordão de girassol é um símbolo opcional e a ausência do uso do cordão não vai prejudicar o exercício dos direitos e das garantias que estão previstas em lei. O uso desse símbolo também não dispensa a apresentação de documento que comprove a deficiência, caso o órgão solicite a apresentação do documento. Votaram sim 46 senhoras e senhores deputados, um voto não em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno, projeto de lei 1224 de 23, deputado Lucas Lasmar, que declara como patrimônio histórico e cultural de natureza imaterial da educação de Minas Gerais a Escola Estadual Mário Campos e Silva, localizada no município de Oliveira. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 2. Em votação. Esse é mais um projeto de declaração como patrimônio histórico e cultural de natureza imaterial da educação de Minas. No caso aqui, a Escola Estadual Mário Campos de Silva, no município de Oliveira, projeto do deputado Lucas Lasmar. Segundo ele, essa escola foi criada por iniciativa particular do professor Silvio Nazaré em 1957. O nome original era Escola Técnica de Comércio Oliveirense. Presidência, vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação.
Votaram sim, 46 senhoras e senhores deputados, não voto não, em branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 2. Com aprovação deste substitutivo, ficam prejudicados o 1 e o projeto original. Senhor presidente, por favor, só fazer o registro do meu voto no projeto anterior. Registro voto sim, deputado favor, Charles Santos, no projeto anterior. Discussão em primeiro turno do projeto de lei 1266/23, do deputado Eduardo Azevedo, que assegura a pessoa com deficiência em condição de hipossuficiência o direito à gratuidade no pedido de emissão de carteira de identidade diferenciada como instrumento de promoção, inclusão e autonomia. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substituto número 1 que apresenta a Comissão de Pessoa com Deficiência. Opina pela aprovação do projeto na forma do substituto número 2 que apresenta a Comissão de Fiscalização Financeira. Opina pela aprovação do projeto na forma do substituto número 2 da Comissão da Pessoa com Deficiência. Em discussão, o projeto, na hora dos inscritos, encerra-se a discussão. A presidência retira o projeto de pauta pela ausência do autor. Discussão em primeiro turno do projeto de lei 1522/23, da deputada André de Jesus, que declara de relevante interesse cultural do Estado o Grêmio Recreativo Escola de Samba Cidade Jardim, na sede de Belo Horizonte. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto, a Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta, portanto, vamos dar início à discussão deste projeto. Não, oradores inscritos, encerra essa discussão. Vamos iniciar a votação do substitutivo número 1 em votação. Esse é mais um projeto que está sendo votado em primeiro turno, projeto da deputada Andréa de Jesus, que declara de relevante interesse cultural do Estado o Grêmio Recreativo Escola de Samba Cidade Jardim, que tem a sede aqui em Belo Horizonte. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Segundo a autora do projeto, a deputada Andréa de Jesus, o Grêmio foi fundado em 1961 e fez uma estreia triunfal no Carnaval de 1962, sem receber nenhuma subvenção pública e ainda assim conquistou o título de campeão extra do Carnaval de 1962 com o enredo Fauna Brasileira. Foram 11 campeonatos consecutivos que o Grêmio participou e desfilou em todos os carnavais oficiais da capital. Votaram sim 48 senhoras e senhores deputados, não voto não ou em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1753/23, a deputada Lohana, que dispõe sobre diretrizes para a criação da política pública no Estado para a inserção de mulheres na cultura. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto com as emendas número 1 e 2 que apresenta a Comissão dos Direitos da Mulher. Opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta e pela rejeição da emenda número 1 da Comissão de Justiça. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão dos Direitos da Mulher e pela rejeição da emenda número 1 da Comissão de Cultura. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Vem à mesa neste momento. Requerimento do deputado Sargento Rodrigues, solicitando a inversão da preferência na votação, de modo que o projeto seja apreciado antes do substitutivo número 1. A presidência pergunta se alguém quer encaminhar o requerimento, portanto, vamos dar início à votação. Só para encaminhar, presidente, contrário... O requerimento? Contrário ao requerimento, para que a gente possa manter o parecer da comissão de mérito. Então, não à mudança, não ao requerimento. Então, portanto, para encaminhar, com a palavra o deputado Sargento Rodrigues. Presidente, nós pedimos para encaminhar esse projeto. Se Vossa Excelência pegar a ementa do projeto, perceberão que trata de uma política pública voltada para mulheres. E é assim que o projeto deve caminhar. Mas, infelizmente, o projeto que foi, inclusive com as emendas do colega deputado Charles Santos, retirou a terminologia LGBT+. Porque nós estamos tratando de uma política de mulheres. Nós não estamos tratando de política de LGBT. Então, presidente, nós entendemos
que, ao propor, inclusive, é bom deixar claro, deputado Ulisses, que nós propomos a inversão exatamente para não obstruir a matéria. Porque tanto eu, o deputado Bruno Engler, o deputado Caporeso, o deputado Charles Santos, a deputada Chiara Biondini e outros parlamentares, nós iríamos obstruir a matéria. Porque não se trata de política para mulheres quando a gente coloca a terminologia LGBT. Então, o requerimento que eu peço a aprovação é para que a gente vote o projeto, a gente aprove o projeto da colega deputada, mas na forma aprovada na CCJ, é porque trata de política para mulheres. Por isso, eu peço o voto sim ao requerimento e assim a gente tem condições de aprovar o projeto da colega deputada. Obrigado, deputado Rodrigues. Portanto, vamos dar início... Senhor presidente. Deputado João, para encaminhar. Para encaminhar. Nós fomos questionados aqui por vários colegas do nosso bloco sobre o posicionamento do governo. Isso não é uma matéria governamental, é uma matéria de parlamentar. Nós não temos nenhum óbice ao projeto, então nós vamos liberar os deputados a votar de acordo com a sua consciência. Portanto, a presidência vai colocar em votação este requerimento e peço para que os parlamentares, deputados e deputadas, possam fazer o registro no ponto de votação. Antes, porém, para encaminhar, deputado Caporeso. É simplesmente absurdo colocar em um projeto que é para a política de proteger as mulheres, essa questão LGBT. E é interessante porque nós acabamos de presenciar, nas Olimpíadas, um caso seríssimo em que acabaram com o boxe feminino, colocando homens para derrotar mulheres, e eles querem fazer a mesma coisa agora. E é interessante, porque o governador Romeu Zema foi eleito em Minas Gerais com o voto da direita, mas o líder de governo vem aqui e fala que, para o governo, isso não é relevante, que as pessoas estão livres para votar como quiserem, porque a pauta ideológica, essa pauta LGBT, que é péssima, e que o povo de Minas é contrário a ela, não é contrária aos homossexuais, isso é uma pauta ideológica. Então, ela simplesmente não é relevante para o governo. É bom para deixar esse ponto bastante marcado e desmascarar essa falsa direita que hoje está no governo de Minas Gerais. Obrigado, presidente. Obrigado, deputado Caporeso. Para encaminhar, deputada Lohana. Presidente, bom dia. Bom dia aos colegas deputados da mesa. Bom dia a todos os amigos deputados. A quem, presidente, licença, mas eu vou me virar para a mesa. A quem eu queria me dirigir com todo carinho, com todo respeito. Esse é um projeto extremamente simples. E eu peço o voto favorável dos senhores e das senhoras, de acordo com a orientação da nossa liderança e até da liderança do governo de liberação. O projeto foi aprovado sem maiores dificuldades, trata dos recursos da cultura prioritariamente direcionados para mulheres, da cessão dos espaços da cultura, teatros, arenas, para mulheres. E eu queria fazer uma chamada também a todos os senhores e a todas as senhoras, que todo mundo sabe o tanto que eu respeito e o carinho que eu tenho com todos, para a normalidade. Hoje, se a gente não colocar um pouco de serenidade nas discussões, a gente vai ver inimigo em todo lugar. E daqui a pouco nós não vamos aguentar uns aos outros aqui dentro se as nossas bandeiras se colocarem dessa forma. Então eu peço, num pedido de serenidade, de tranquilidade, presidente, que a gente consiga votar favoravelmente esse projeto e que a gente possa fazer justiça aqui hoje com as mulheres que têm dificuldade de acessar o recurso da cultura. Agradeço ao deputado João Magalhães e aos outros líderes que não impuseram nenhum tipo de óbice. Para encaminhar. Presidente. É não ao parecer, ao requerimento. Tá bom. E para encaminhar. Obrigado, deputada Lohana. Portanto, para encaminhar agora, deputada Bela Gonçalves. Presidente e colegas. Importante lembrar que nós estamos encaminhando, os deputados estão encaminhando sobre o requerimento do deputado Rodrigues. Presidente e colegas, o requerimento do deputado Rodrigues, ele é um requerimento que se coloca, ele sim, numa pauta ideológica contra pessoas como eu. Pessoas LGBTs. Ser uma pessoa LGBT não é uma pauta ideológica, é uma condição da nossa sexualidade, da nossa orientação, da nossa identidade.
E é importante que isso não seja retirado do projeto, inclusive desrespeitando o parecer que foi dado pela Comissão de Cultura. Então, eu peço aos colegas voto contrário a esse requerimento feito pelos outros deputados, para que a gente possa apreciar o parecer da Comissão de Cultura, que é o parecer que tem legitimidade, mérito, para discutir esse tema. Obrigada, presidente. Obrigado, deputada Bela. Vem à mesa requerimento do deputado Sargento Rodrigues, solicitando a votação nominal deste requerimento. Portanto, vamos dar início à votação do requerimento de inversão da preferência na votação do deputado Sargento Rodrigues e peço aos deputados e deputadas que possam proceder à votação nos terminais. Em votação. Nesse momento, está sendo votado um requerimento relacionado ao projeto de lei que deve ser votado na sequência. Um projeto de lei da deputada Lohanna, que traz diretrizes para a criação de política pública no Estado para a inserção de mulheres na cultura. O que acontece é o seguinte, o deputado Sargento Rodrigues apresentou um requerimento para que seja votado o texto da Comissão de Justiça com as emendas 1 e 2. Pode Presidência seguir. Vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Então, nesse texto que o sargento quer que seja votado é apenas a inserção das mulheres na cultura. Mas houve alterações no texto aqui e o projeto que outros deputados querem votar é que também seja incluída a comunidade LGBT. Portanto, a divergência aí é se vota apenas com relação às mulheres ou mulheres e também comunidade LGBT. Esse é o requerimento que está sendo votado agora. Votaram sim 11, senhoras e senhores deputados. Votaram não 26, senhoras e senhores deputados. Não tivemos, com as presenças do deputado Lucas, Nayara, deputado Dorgal, portanto, está rejeitado o requerimento do deputado Sargento Rodrigues. Portanto, vamos iniciar a votação do substitutivo número 1, salvo emendas. Em votação. Agora sim, em votação, o projeto, né, antes foi o requerimento, agora é o projeto da deputada Lohanna, que traz diretrizes para a criação de política pública do Estado para a inserção de mulheres na cultura. Tem princípios da política como a não discriminação, garantia de igualdade e gozo de todos os direitos econômicos, sociais, culturais, civis e políticos. Lista ainda objetivos, entre eles, promover mais participação de mulheres nas atividades relacionadas à cultura. Presidência, vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Esse projeto estabelece a reserva de 50% das vagas para mulheres em quaisquer comissões de avaliação ligadas a editais. A emenda número 1, aprovada pela Comissão de Constituição e Justiça, suprime a expressão LGBT do projeto. Mas o texto que está sendo votado, né, a inclusão, já que houve a rejeição do requerimento do deputado Sargento Rodrigues. Votaram sim 30, senhoras e senhores deputados. Uma deputada votou não, mas as presenças neste plenário... Registro o voto sim da deputada Ione, sim deputado Dorgal Andrada, mais as sim deputado Wendel, mais as presenças, deputado Rodrigues, deputada Nayara, deputado Bruno Caporizo, sim do deputado Marquinho, Kiara Coronel, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Com a aprovação do substitutivo, ficam prejudicados as emendas número 1 e 2, e o projeto original. Discussão em primeiro turno, projeto de lei 1982-24, deputado Cássio Soares e outros, que proíbe a exposição de imagens inapropriadas de mulheres nos banheiros masculinos dos estabelecimentos comerciais do âmbito do Estado. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do subsídio 1 que apresenta. A Comissão dos Direitos da Mulher opina pela aprovação do projeto na forma do subsídio 2 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 2. Em votação. Esse é um projeto do deputado Cássio Soares e outros 42 parlamentares que proíbe a exposição de imagens inapropriadas de mulheres nos banheiros masculinos dos estabelecimentos comerciais aqui em Minas. Segundo os parlamentares, o objetivo é garantir ambientes livres de conteúdo que possa contribuir para a objetificação, a sexualização, a satirização ou a representação inadequada de mulheres. Pela ordem para a Vossa Excelência. Presidência, vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação.
Segundo os parlamentares autores da proposta, a exposição de imagens inapropriadas em banheiros masculinos de estabelecimentos comerciais frequentemente perpetua estereótipos prejudiciais, contribuindo para um ambiente que desrespeita a dignidade e a igualdade de gênero. Votaram sim 41 senhoras e senhores deputados, um voto não ou em branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 2. Com a aprovação desse substitutivo, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Agora sim, pela ordem, deputada Marli Ribeiro. Senhor presidente, retifica meu voto anterior, do projeto anterior. Retificar. Retificar, por favor, retificar o voto da deputada Marli de não para sim no projeto anterior. Discussão em primeiro turno, projeto de lei número 2534 de 24, dos deputados João Magalhães e Zé Guilherme, que dispõe sobre a transação resolutiva de litígios de natureza tributária e não tributária inscritos em dívida ativa e da outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto com a emenda número 1 que apresenta. As Comissões de Administração Pública e de Fiscalização Financeira opinam pela aprovação do projeto com a emenda número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não oradores inscritos, encerra-se a discussão. No decorrer da discussão, foram apresentadas ao projeto 10 emendas, sendo 9 do deputado Sargento Rodrigues, que receberam os números 2 a 10, e uma do deputado Cristiano Silveira, que recebeu o número 11, e um substitutivo da deputada Ione Pinheiro e do deputado Tito Torres, que recebeu o número 1. Nos termos do parágrafo 2º do artigo 188 do Regimento Interno, a presidência encaminha as emendas e o substitutivo com o projeto à Comissão de Fiscalização Financeira para parecer. Discussão em primeiro turno, projeto de lei 2238 de 24, do governador do Estado, que dispõe sobre a prestação de assistência à saúde do Instituto de Previdência dos Servidores do Estado de Minas Gerais e da outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. As Comissões de Administração Pública e de Fiscalização Financeira opinam pela aprovação do projeto na forma do substitutivo 1 da Comissão de Justiça. Antes de iniciar a discussão, a presidência quer agradecer a presença de todas as deputadas e deputados que fizeram questão de estar nessa sessão da manhã de quarta-feira. A minha gratidão. E vamos iniciar a discussão deste projeto com a palavra para discutir, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, eu pedi a palavra pela ordem, presidente. Ah, pela ordem, então, portanto, com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Inclusive, pediu os colegas deputados que nos acompanham aqui nas votações, para que se retirar do plenário, exatamente porque esse projeto ele é extremamente prejudicial aos servidores do Estado de Minas Gerais. É mais um prejuízo que Romeu Zema traz para os servidores aqui de Minas Gerais, né? Esse é o deputado, esse é o governador de direita, muito bem lembrado aqui pelo meu colega deputado Caporeso, onde um governador libera a bancada dele para poder votar um projeto que traz aqui, deputado Charles Santos, a expressão no projeto que tratava de políticas públicas para as mulheres, ele libera a bancada dele para poder incluir aí o famoso LGBT+. Então, esse é o governador Romeu Zema, que alardeia aos quatro cantos do Estado e bate no peito e fala que é governador de direita. Por várias vezes aqui o deputado Caporeso já trouxe esse tema. Mas eu queria, presidente, feito essa consideração, e o plenário já se esvaziou, portanto, não haverá condições de fazer a discussão do PL 2238. Eu queria, presidente, apenas cumprimentar o deputado Bruno Engler pela aprovação do PL 1076, que criou o banco de dados, hoje aprovado em primeiro turno, mas que criou aqui o banco de dados para que a gente possa, deputado Charles Santos, acompanhar para e passo aqueles assassinos de policiais, de policial civil, policial militar, bombeiro militar, policial penal, sócio-educativo, que são assassinos de promotores, juízes, como aqui aconteceu também em 2002, o assassinato do promotor Francisco José Lins do Rego.
E esse cadastro, eu tive a grata satisfação, o Bruno apresentou inicialmente para homicidas, nós ampliamos esse projeto com substitutivo de minha autoria, que eu já havia apresentado um projeto também semelhante, e o nosso substitutivo foi colocado na condição de relator do PL 1076, e nós demos o primeiro passo. O projeto vai ser votado agora, às 14h15, na Comissão de Segurança Pública, onde nós vamos referendar o parecer aqui do PL 1076, para que realmente a gente faça justiça. Esse PL, inclusive, recebeu o nome de projeto de lei Roger Dias, em homenagem à memória do sargento Roger Dias, que foi morto covardemente por um bandido, na famosa saidinha, que foi liberado pela juíza lá em Ribeirão das Neves. Então, parabéns ao deputado Bruno Engler, parabéns aos colegas deputados e deputadas que souberam e entenderam a grandeza dessa matéria, e hoje à tarde nós vamos passar ele na Comissão de Segurança Pública. Muito obrigado, presidente. Pela ordem, senhor presidente. Presidente, pela ordem. Obrigado, deputado Rodrigues. Pela ordem, deputado Gil Pereira. Primeiramente, eu quero mais uma vez parabenizar nosso presidente Tadeu Leite pelo belo trabalho que tem feito frente a essa Assembleia, reunindo todos os deputados em prol de Minas Gerais. E eu quero solicitar para Vossa Excelência, presidente Tadeu Leite, nós aprovamos um requerimento para uma homenagem especial ao presidente do Senado, senador Rodrigo Pacheco, que é autor da lei que vai resolver de vez a questão da dívida do Estado e também do relator do nosso, desse projeto, do presidente Rodrigo Pacheco, o senador Alcolumbre. Então, gostaria que o senhor marcasse a homenagem, porque nós temos que aplaudi-los e parabenizar que Vossa Excelência foi também o grande incentivador com ele. E uma ótima notícia para Minas Gerais que eu gostaria de dar aqui, senhor presidente, é que Minas Gerais hoje, nesse dia de hoje, está completando 4 gigas de energia solar fotovoltaica na GD, projeto aprovado de nossa autoria aqui nessa casa, e mais 5 gigas de centralizada, ou seja, Minas Gerais hoje completa 9 gigas de energia solar fotovoltaica em Minas Gerais, em especial no Norte de Minas, Noroeste, Jequitinhonha e o Norte de Minas. E, para mostrar a importância disso, 20% de toda energia solar fotovoltaica produzida no nosso país, energia limpa, é do Estado de Minas Gerais. Então, muito, muito obrigado, presidente, e, mais uma vez, parabenizo pela condução desse belo trabalho. Obrigado, presidente Tadeu Leite. Obrigado, deputado Gil. Ótimo requerimento de Vossa Excelência, homenageando aqui o nosso presidente do Congresso, Rodrigo Pacheco, por essa importante discussão sobre a dívida do nosso Estado. Parabéns pelo trabalho que faz. Pela ordem, com a palavra a deputada Ana Paula, após isso, deputado Charles, e aí sim, deputado Celinho Sintrocel. Presidente, quero fazer um pedido aqui pela ordem, na verdade, para manifestar toda a nossa solidariedade à família do nosso amigo mestre Guiné, mestre de capoeira, que, infelizmente, no dia de ontem, perdeu a sua mãe, mestre Ieda. Uma mulher, matriarca da família, militante na luta do povo negro de Belo Horizonte, do Estado de Minas Gerais, e que, infelizmente, surpreendentemente, nos deixou no dia de ontem. Eu queria aqui pedir um minuto de silêncio, presidente, para que pudéssemos aqui prestar a nossa homenagem à família, à mestra Dona Ieda, e especialmente ao mestre Guiné, que, inclusive, acompanha conosco todo o trabalho da construção do Estatuto da Igualdade Racial e que esteve presente conosco na segunda-feira, relatando, inclusive, a manhã que ele teve ainda com a sua mãe e dizendo, presidente, que estava conosco naquele momento, no ato final de construção do nosso estatuto, a pedido da Dona Ieda. Então, eu queria aqui, em nome de toda a Assembleia Legislativa de Minas Gerais, manifestar a nossa solidariedade. É, sim, uma manifestação de memória póstuma, mas todo o legado, toda a construção e, sobretudo, a alegria que a mestra Ieda transmitiu ao longo da vida estará sempre presente conosco. Senhor presidente, eu gostaria de pedir um minuto de silêncio
a um grande amigo, foi meu paciente em muitos momentos na vida, Rosendo Soares Godinho, que faleceu no último dia 9, aos 80 anos de idade. Um grande amigo, comerciante na cidade de Taubim, que muito influenciou várias pessoas, várias famílias, o comércio naquela cidade, ele e toda a sua família. Deixo aqui a minha solidariedade aos filhos, aos netos, que todos são amigos nossos lá na nossa querida Taubim. Perfeito. Por solicitação, deputada Ana Paula, doutor Jean, um minuto de silêncio neste momento. Obrigada, presidente. Pela ordem, nesse momento, com a palavra o deputado Charles Santos. Senhor presidente, a Comissão de Constituição e Justiça desta Casa, ela tem um papel primordial de análise dos projetos dos colegas e, geralmente, fazemos um trabalho de ajuste também, justamente para salvar os projetos, para que a intenção do parlamentar prossiga na Casa. E foi justamente isso que nós propusemos naquele momento ao projeto 1753, de 2023, até para salvar o projeto apresentado pela deputada, com a supressão de alguns termos, para que o projeto alcançasse o seu objetivo de tratar das mulheres com violência. Nós propusemos as emendas que foram acatadas lá na Comissão de Constituição e Justiça, mas que, infelizmente, em outra comissão, essas emendas foram rejeitadas. Eu gostaria apenas de fazer o registro aqui, senhor presidente, dentro da possibilidade legal, eu gostaria de solicitar a mudança do meu voto, sim, para não, no projeto 1753 de 2023, e sugerir que, se possível for, a parlamentar possa apresentar, em momento oportuno, um projeto que debata especificamente sobre o tema que nós propusemos na supressão da emenda. Fica esse registro aqui, dizendo que o objetivo é cuidar, é tratar, mas ele precisa ser tratado da forma constitucional, legal e dentro do que o ordenamento jurídico nos permite. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Charles. Obrigado pela participação e pela presença no dia de hoje. Para questão de ordem, com a palavra o deputado Celinho Sintrocel. Presidente, caros deputadas, deputadas presentes, servidores da casa, mineiros que nos acompanham, quero aqui primeiro também fazer uma saudação ao vereador Branquinho, vereador de Teófilo Otoni, presente nessa casa hoje, nas galerias, e que representa tão bem esse povo de Teófilo Otoni na Câmara Municipal, ali na nossa querida Tchotchó. Mas hoje, presidente, eu venho aqui para tratar de um assunto que me traz novamente na tribuna e que me traz uma preocupação, que é uma possível suspensão de investimento da Uzi Minas S.A. na usina no Vale do Aço, precisamente em Ipatinga, anunciada pelo Grupo Ternium diante de uma decisão da terceira turma do Superior Tribunal Federal de multar o grupo em 5 bilhões de reais. Depois da pandemia e das iniciativas ultraliberais, aos poucos, graças às iniciativas e ações do governo federal, e a economia vai retomando os seus trilhos. O produto interno bruto, presidente, as exportações, as importações cresceram muito. Cresceram o consumo das famílias, os investimentos internos,
cresceram de forma positiva. O desemprego recuou aqui no Brasil. O IPCA no ano passado é de 2,9% e o PIB mineiro chegou a 10% do PIB nacional. Este quadro permitiu que o secretário estadual de Desenvolvimento Econômico de Minas Gerais, secretário Fernando Passalho, anunciasse investimento na ordem de 80 bilhões de reais por ano em Minas Gerais. Mesmo neste panorama positivo, a Usiminas S.A. estuda rever os investimentos previstos, já que o Superior Tribunal de Justiça modificou os julgamentos anteriores de mérito e considerou que o Grupo Térneo deve indenizar a CSN. O valor da multa é quase 65% do valor de mercado da Usiminas, que é cerca de 7,7 bilhões e 700 milhões e 3 vezes maior que a participação acionária do grupo. O motivo alegado para a multa é que a Térneo teria adquirido ações da Usiminas sem a realização de oferta pública para a compra das ações dos minoritários. Em 2011, a Votorantim e a Camargo Correia venderam a sua parte da siderúrgica mineira para o Grupo Térneo. Naquela época, a operação não compreendeu mudança no bloco de controle. Caso houvesse, seria preciso uma oferta pública para os sócios minoritários. A CSN recorreu ao judiciário. Até a decisão da semana passada, a CSN havia perdido em todas as instâncias anteriores. Há de se lembrar que a Justiça definiu também que a CSN tem a obrigação de reduzir a participação da Usiminas a menos de 5% do capital social total e votante, sob pena de multa diária de 100 mil. É inegável que decisões judiciais dessa monta têm grave repercussões sociais. Por isso, essa Casa, a Assembleia Legislativa de Minas, o Governo do Estado de Minas Gerais, o Governo Federal e nós, mineiros, não podemos nos calar diante dos anúncios de cortes a serem feitos em qualquer tipo de investimento no Estado, por qualquer razão que seja ela. E muito menos podemos admitir a insegurança jurídica no país, base de qualquer processo de desenvolvimento econômico social. O Brasil é o nono maior produtor de aço do mundo e Minas Gerais tem 30% dessa produção. Desde 2012, o Grupo Térneo investiu mais de 25 bilhões de reais no Brasil, 15 bilhões dele em Minas Gerais. Só na reforma do Alto Forno 3, em Ipatinga, foram investidos 2,7 bilhões na reforma, que gerou 1 bilhão de reais de compras no Vale do Aço e gerou 9 mil empregos. Em abril, a Usiminas anunciou que investiria 950 bilhões. O projeto vai gerar 600 empregos só nas obras, aumentará a produção da usina em 12% e reduzirá em 15% a poluição ambiental. Pressionada pela multa, o Térneo e a Usiminas estudam reconsiderar os investimentos do país, o que traria graves prejuízos presentes e futuros para o nosso povo. E mais,
Mais uma vez, quem pagará o pato será os trabalhadores e a população. A sociedade mineira não pode aguardar assentada a decisão judicial final, como se o assunto não lhe dissesse respeito. Precisamos nos mobilizarmos para que juntos encontremos uma saída que propicie a manutenção dos investimentos previstos na Usiminas em Ipatinga e garanta o crescimento econômico da geração de emprego no Vale do Aço de Minas Gerais. Protocolei um pedido de reunião de convidados na Comissão de Desenvolvimento Econômico para debater o assunto. Queremos reunir todos os interessados no tema e, sobretudo, ouvir a opinião da população local e dos trabalhadores da Usiminas. Minas Gerais e o Brasil querem o caminho da segurança jurídica, do progresso e da industrialização. Não vamos assistir inertes ao desmanche de um segmento industrial essencial à soberania nacional. Unidos, vamos encontrar uma saída. Esta são minhas considerações diante do fato que está acontecendo nesse litígio junto à Terno, o Grupo Terno e a CSN. Esperamos que o povo mineiro, o povo do Vale do Aço, os trabalhadores, não paguem essa conta e que a decisão do Superior Tribunal possa ser uma decisão favorável ao povo de Minas. Muito obrigado, presidente. Pela ordem, presidente. Obrigado, deputado Celinho. Pela ordem, deputado Duarte Bechir. Ok. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, de hoje, 21 a 28 de agosto, é celebrada a Semana Nacional da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla. Ocupamos essa tribuna, senhor presidente, para enfatizar a relevância do tema proposto pela Federação Nacional das APAES para o ano de 2024, que seja nossa história, quem somos e o que fazemos. Nesse sentido, cumpre rememorar o contexto histórico que nos remete ao esforço por garantia de direitos humanos, que passou a ter grande ênfase no século XX, quando foram implementadas mudanças no entendimento social em relação às pessoas com deficiência, impulsionadas pelos novos paradigmas de dignidade, pensados principalmente após a criação da Organização das Nações Unidas, em 1945. Assim, o propósito que anima a dedicação de uma semana de ações específicas para essa população é, sem dúvida alguma, sensibilizar governos e comunidades em relação às potencialidades das pessoas com deficiência e chamar a atenção para suas necessidades, tanto para a definição de políticas públicas, quanto para o combate ao preconceito. Na verdade, senhoras e senhores, a conclusão a que se chega é que o desafio da inclusão é cada vez maior e requer que a sociedade perceba, de modo definitivo, que esse elemento vital para o alcance da cidadania e para a realização da justiça social ante os prejuízos históricos causados às pessoas com deficiência atingidas por práticas excludentes. Definitivamente, não há mais espaço para a precarização de suas vidas. Não é mais tolerável a marginalização da convivência social e do acesso aos diferentes bens materiais e sociais, os quais todos têm direito de usufruírem. Nesses dias, senhoras e senhores, pois em que se comemora em todo o Brasil a Semana Nacional da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla, associamos-nos aos diferentes esforços para que a pessoa com deficiência e seus familiares recebam a sua devida atenção. E a sociedade, por outro lado, compreenda a necessidade de entender e discutir conceitos, ideias, sugestões relacionadas com a vida das pessoas com deficiência intelectual e múltipla. Mais do que nunca, é hora de mobilizar forças e reivindicar a inclusão social e acesso igualitário aos bens sociais, tornando concretas
as garantias da qualidade de vida, a autonomia e a atenção integral, a integrada a todo o ciclo de suas existências. Que a nossa palavra no plenário desta casa seja, portanto, uma contribuição positiva a favor da consolidação dos direitos para a superação das necessidades e o efetivo implemento de amplas e maiores realizações. Então, senhor presidente, iniciando hoje, dia 21, indo até o dia 28 de agosto, essa semana que, para todos nós, é de muita responsabilidade. E eu que presidi com muito entusiasmo, muito gosto, a Comissão dos Direitos da Pessoa com Deficiência, quero aqui chamar os nossos pares, a todos presentes, a atenção dos senhores e das senhoras que nos acompanham pela TV Assembleia, que de hoje, 21 até 28 de agosto, está sendo celebrado em todo o Brasil a Semana da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla. E todo ano a APAE traz um tema diferente para que nos chame a atenção e que nós possamos, sobre esse tema, discutir e propor sugestões. E o tema é Nossa História, Quem Somos e o que Fazemos. Vamos mudar essa história, vamos construir uma história bonita e vamos fazer justiça, fazer inclusão à pessoa com deficiência mental, intelectual e múltipla. É isso, senhor presidente. Muito obrigado. Pela ordem, presidente. Obrigado, deputado Duarte Bechir. Com a palavra, pela ordem, deputado João Vitor Xavier. Presidente, boa tarde a todos os colegas, a querida colega Chiara Biondini. Então, presidente, eu venho aqui trazer uma reflexão que creio ser importante. Belo Horizonte tomou uma lição no final de semana da necessidade do diálogo e do respeito entre as partes. Nós vimos durante todo o último ano uma postura de absoluta intransigência da Universidade Federal do Estado de Minas Gerais em relação ao Stock Car em Belo Horizonte. Não sentaram à mesa, não dialogaram, não aceitaram as outras opiniões e as outras posições. Entre ações do Ministério Público Federal e da própria UFMG, foram 9 ações, todas elas derrotadas. Será que, se a UFMG tivesse tanta razão nos seus pleitos, seriam 9 derrotas judiciais consecutivas? Eu acho que é importante que a reitora da UFMG saia da sua posição de monopolista do direito e de monopolista da razão, porque ela não é. Nós vivemos uma cidade múltipla, onde todas as pessoas precisam ser ouvidas, onde todas as pessoas precisam ser respeitadas e onde a academia precisa ser parte integrada à cidade. O esporte é importante para a cidade. A geração de emprego e renda são pilares importantes para a nossa sociedade. Nós estamos falando de um evento que gerou 4 mil empregos diretos em Belo Horizonte, presidente. Nós estamos falando de um evento que gerou 300 milhões de reais de receitas para a nossa cidade. E que desses 300 milhões de incrementos na economia de Belo Horizonte, cerca de 10% ficam para a prefeitura. Então, nós estamos falando de 30 milhões de reais, que é dinheiro que vai para a UPA, dinheiro que vai para o MEI, dinheiro que vai para a creche, dinheiro que vai para asfalto, dinheiro que vai para melhoria no trânsito. Até quando nós vamos ter uma cidade refratária a eventos, a feiras, a festas, a congressos, a espaços culturais e artísticos? É claro que gera impacto, tudo gera impacto. O bloco de trielétrico com alunos da própria UFMG no carnaval também gera impacto, mas nós não vimos esse alarido. A parada LGBTQIA+, na Avenida Afonso Pena, em frente ao Palácio das Artes, ao lado dos hospitais de Belo Horizonte, também gera impacto. E nós não vimos esse alarido. E acho que tem que ser respeitado. Quem quer fazer carnaval tem que ter direito de fazer carnaval. Quem quer fazer parada tem que ter direito de fazer parada. Mas quem quer fazer esporte também tem que ter direito de fazer esporte. Por que que o esporte é tão maltratado no nosso país? Chega agora na época da Olimpíada, vai todo mundo colocar na internet herói, heroína, orgulho. Mas o esporte se constrói no dia a dia. O esporte se constrói todo dia. Belo Horizonte é uma cidade carente de eventos.
Nós tivemos aqui mais de 60 mil pessoas. Foi o primeiro Stock Car de Belo Horizonte, presidente. E já foi o maior de todos em toda a história. Então, o povo venceu. A vontade soberana do povo contra uma posição autoritária, autoritária da reitora da UFMG, que está transformando isso, e já vou dizer aqui com 2 anos de antecedência, num palanque para aquilo que estão dizendo que será a candidatura dela a deputada federal. Ela tem todo direito de ser. O que ela não tem direito é de usar a Universidade Federal de Minas Gerais, que é um patrimônio de todos nós, porque eu, como contribuinte, como pagador de imposto que sou, eu também contribuo com a UFMG, eu também contribuo com as pesquisas, com a ciência, com a tecnologia. A UFMG é uma casa muito importante, mas ela não tem uma dona. A UFMG pertence a todos nós. É possível se discutir melhorias? Claro que é. É possível se discutir contrapartidas? Deve ser discutido. Agora, o que não dá é para criar narrativa fictícia. O que não dá é para criar narrativa que não condiz com a verdade. Falar que o que aconteceu lá, o mundo vai acabar por conta disso. Porque o mundo não acaba no carnaval, o mundo não acaba na parada LGBT, o mundo não acaba quando a CUT faz passeata parando a Avenida Afonso Pena. Só para quando é ecoesporte. Quando é ecoesporte, aí é crime hediondo. O resto não é. Eu desafio o deputado Gustavo Santana. O senhor esteve lá no final de semana. Estive com o senhor lá. Eu desafio a fazer a medição dos decibéis da Stock Car e comparar com os decibéis da parada LGBT na Avenida Afonso Pena, que está colado no Hospital Universitário da UFMG, que está colado na Rede Hospitalar de Belo Horizonte. Eu desafio a pegar a medição de decibéis da Stock Car e comparar com o trielétrico do Michel Teló, que passou em frente ao UFMG, dentro. Por que que não fizeram isso? Por que que o esporte é sempre tratado como vilão? Por que que odeiam tanto o esporte? A UFMG precisa sair da sua bolha intelectual. As pessoas que estão lá para servir a sociedade, estão lá para dialogar com a sociedade. E a sociedade, ela é um conjunto, ela é um coletivo. A sociedade não é feita só de intelectual que está dentro da academia. A sociedade também é feita do catador de latinha. A sociedade também é feita de quem está na bilheteria do evento. A sociedade também é feita do pequeno comerciante. A sociedade também é feita daqueles que amam o esporte. A sociedade também é feita do empreendedor. E essas pessoas também precisam ser respeitadas. Essas pessoas também precisam ser ouvidas. A postura da UFMG de arrogância, de presunção, de olhar a cidade de cima para baixo, de se olhar como superior a todos nós outros, ela precisa acabar. A reitora da UFMG precisa ter a humildade de entender que ela errou. Ela errou contra a cidade, ela errou contra Belo Horizonte. Vou dar um exemplo aqui, presidente. O evento perdeu mais de 20 milhões de reais de patrocínios. 20 milhões de reais por cartas enviadas pela reitora da UFMG a empresas. Sabe o que que aconteceu? Esse dinheiro que foi tirado aqui de Belo Horizonte, ele foi para outro lugar. Será que Belo Horizonte ganhou com isso? Porque quando uma empresa deixa de mandar o patrocínio para cá, vai mandar para outro lugar. Aí manda para São Paulo, manda para o Rio, manda para a Bahia, manda para o Rio Grande do Sul. Belo Horizonte ganhou com isso? Isso é inteligente para a cidade? Isso é intelectualmente honesto com a cidade? Isso é correto com a cidade de Belo Horizonte? Então, vamos parar de fazer discurso demagogo. Vamos comparar. Vamos comparar o impacto ambiental do carnaval, o impacto sonoro do carnaval, o impacto que gera na área hospitalar de Belo Horizonte, porque a distância do Mineirão para a UFMG é a distância do Palácio das Artes, onde fica trielétrico parado, para a área hospitalar de Belo Horizonte. Alguém tem dúvida disso? Ninguém tem, né? Quando tem parada LGBT, que tem 7 trielétricos na Afonso Pena, está ali a 200, 300, 400 metros de hospital em Belo Horizonte. E a gente não vê o alarido que nós ouvimos agora. E, repito, tem que ter parada que quiser, cada um faz do jeito que quiser, tem que ter carnaval que quiser, cada um do jeito que quiser.
Quem não gostar, como eu, não vai. Quem gostar, vai. É direito de cada um. Agora, nós que gostamos do esporte, nós que amamos o esporte, também temos esse direito. E não dá para viver numa cidade em que a reitora da Universidade Federal nos olhe de cima para baixo, como se fosse superior a nós. A UFMG está aí para servir a sociedade. A UFMG não pode continuar com a sua postura intransigente, autoritária, arrogante, de se considerar uma ilha de intelectualidade em meio a um oceano de inferiores que seríamos nós. Nós não somos inferiores a vocês. Vocês são parte da sociedade. Nós pagamos o salário dos senhores. Nós, com os nossos impostos, pagamos as pesquisas aí. E temos que pagar, porque é bom para a cidade. Nós precisamos da UFMG, mas nós precisamos que a UFMG entenda que a cidade vai além dos seus muros, a cidade vai além das suas grades. A UFMG não é uma ilha isolada. A UFMG precisa se integrar à cidade. E a reitora precisa de parar, de usar a UFMG como palanque para a eleição dela daqui a 2 anos. Obrigado, presidente. Obrigado, deputado João Vitor Xavier. Presidência observa de plano que não há quórum para dar continuidade na discussão do projeto número 2238, que estava em pauta. Portanto, encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados. Antes, porém, de encerrar, a presidência pede, solicita retificar a retificação a pedido dos deputados Charles Santos e Zé Laviola, nos projetos do substitutivo número 1, do projeto 1753. Presidência Charles Santos e o deputado Zé Laviola. E o Zé Laviola alterando o voto para branco. Presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e deputados para a reunião ordinária de logo mais às 14 horas, quarto dia já publicada. Levanta-se a reunião. Obrigado a todos e uma boa tarde. Deputado Tadeu Leite encerrou a reunião extraordinária da manhã desta quarta-feira, 19.